Nossa, deve ser no morro da Litinha. Vem, moça. Aqui vamos, moça. Cidona tá aí. Cidona tá aí, ó. Vem cá, moça. Vaga! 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 É, filmar e descer não é fácil não, mano. Nossa, não chama a guia, não chama os boi na vara não, pai. Ué, op. Op. Iba. Tá aí, irmão. Vamos que vamos. Pra cá, ó. Uau! Para, moça, tão vindo, vai ficar grande demais. Uau! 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 Essa aí! Isso aí, moça. O carrão tá aqui. Vou parar que o bicho tá ficando grande. Dia 28 de fevereiro, sabadão. Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha, né? Para que ele cresça cada vez mais.